Feliz Natal! Olá malta, daqui fala o Senna e o Topé do Stage Clear e estamos aqui para vos dar um feliz, feliz Natal. Feliz Natal, malta. E nós aqui no Stage Clear fazemos uma coisa muito engraçada, que é, vocês já conhecem o Amigo Secreto, e já agora vou aqui aproveitar para revelar que, Senna, tu és o meu Amigo Secreto. O quê, man? Ei, meu... Tenho aqui uma prenda. Putz. Ei, putz, isto é brutal, chaval. É o Power Morpher dos Dino Thunder, meu! Dos Power Rangers Dino Thunder! Ei, isto é lindo, meu! Queria estar há tanto tempo, caraças, não encontrava em lado nenhum! Puto, isto é lindo! Brutal, chaval! Obrigadão, man! Obrigadão, puto! Ei, puto, obrigadão, man! Obrigadão, chaval! Vou finalmente poder ser um Power Ranger! Puto! Excelente, puto! Excelente, puto! Isto é o brinquedo mais lindo da face da Terra, chaval! Ei, isto é brutal, meu! Lindo, puto, finalmente fazer um Power Ranger. Obrigadão, chaval. Obrigadão, puto. Obrigadão, puto. Olha, eu tenho que dizer, tu também és o meu amigo secreto este ano. O quê? Quais são as probabilidades? Eu tenho aqui uma prenda para ti, chaval, também. Hã? Curte só. Dã! Assim, isto é o... É para Xbox, man. Eu nem tenho Xbox. Então agora já tens uma chuva para comprar. Hã? Cá mais 5 quilos. Feliz Natal, malta!